Técnico de laboratório, laboratório de análises clínicas. Requisito: curso técnico profissionalizante específico do nível médio de registro do Conselho Regional da classe. Atribuições: atuam nas funções de orientar o paciente, receber, preparar, processar amostras biológicas e assistir ao bioquímico. E assistir ao bioquímico e ao biomédico coletam a amostra biológica sanguínea, empregando técnicas e instrumentações adequadas para testes e exames de um laboratório de análises clínicas. Identificam e cadastram o paciente, identificam e acondicionam, conservam, transportam as amostras biológicas. Preparam as amostras biológicas para a realização dos exames, auxiliam no preparo de soluções e reagentes, executam tarefas técnicas para garantir a integridade física, química e biológica das amostras biológicas, procede à higienização, limpeza, lavagem, desinfecção, secagem e esterilização do instrumento, vidraria, bancada da superfície, auxilia a manutenção preventiva e corretiva de instrumentos e equipamentos do laboratório de análises clínicas. Organizam arquivos e registram as cópias dos resultados. Organizam e mantêm o estoque atualizado. Segue o procedimento técnico de boas práticas, normas biossegurança, gestão de qualidade, descartam as amostras biológicas de acordo com as normas de prevenção ambiental e guardam em sigilo e confidencialidade os dados de informações conhecidas das decorrências do trabalho. Mentira. Todo mundo já disse que está com DST, está com lúpus, está com AIDS, vai dizendo para um, para outro, e tira da foto do paciente para dizer: olha, esse camarada aqui já está com AIDS aqui, ó. Você fica ligado aí pela rua para onde você encontra esse camarada, isso aqui que está com herpes. Aí vamos compartilhando para redes sociais e fazendo tudo o autêntico de ser um brasileiro. Muito bem, vocês, profissionais da área.